pessoal, tudo bem? Estamos entrando no ar agora com mais um programa inédito aqui no meu estúdio no Boulevard Shopping, inspirado em você. Deixa eu começar fazendo um chazinho hoje no meu programa, para começar a relaxar que a semana vai ser alvoroçado. O Natal chegou, o mês de dezembro já está na porta. Deixa eu começar tomando um chazinho, três corações, aqui eu tenho essa mordomia que Cláudio Duarte me deu e você pode ter muito bem isso aí na sua casa. Rapidinho, ó. Olha só, a máquina vai através do comodado, o telefone tá aqui, aqui tem chocolate, aqui tem cappuccino e a qualidade três corações, ó. Rapidinho fica pronta, que maravilha. Show de bola, né? Chazinho de erva doce. E aqui a gente controla a intensidade, ó. Forte, more or less, mais ou menos, e fraquinho. Eu gosto da coisa, um negócio bem forte. Bem forte para começar a semana bem, né? Olha, pessoal, vocês sabem que quem cuida do meu visual é o Barbershop. Então, a gente está com uma campanha nova. Quando eu falo que o Barbershop by New Richards é para homens de atitude, vejam só esse VT que a rapaziada vai estar falando o conceito que eu falo todas as semanas para você, desse parceiro incrível que me deixa com um visual impecável para entrar na casa de vocês. Solta o VT, Andinho. Barbershop, a mais nova e moderna barbearia de Campos que chega para inovar em tudo. Você vê nos grandes centros, espaço dedicado ao homem, porque a vaidade masculina chegou estupenda. Fazer uma unha, que às vezes ele fica com vergonha quando o salão está muito cheio. Falei com o Ricardo, estou de volta aqui, amanhã já estou aqui com horário marcado, com tudo certo. Então não tem crítica, aqui o espaço é totalmente dele. Barbershop, para homens com atitude. Incrível, né? Pois é. Tô com o cabelinho com o naipe que o Alex fez em mim, minha pele fantástica, minhas unhas com a Érica. Hoje até Ricardo mexeu no meu cabelo. Beijão, família New Richard. Amo vocês, tá joia? Vamos de moda? Moda infantil? Com vocês, Alto Verão 2017, Lilica e Tigo. E aí, pessoal, galera nova aí que tá comigo, curtindo esse bloco especial do programa voltado pra criançada. Eu tô falando dessa marca que é referência aqui, né? Lilica e Tigo. E hoje o Salão Folia está lotado pra mostrarmos pra vocês o que o Alto Verão 2017 da Lilica e Tigo prepara pra vocês. Tá incrível, cores fortes, vibrantes. Daqui a pouco eu falo um pouco do conceito da coleção. Lembrando você que a loja tem um cartão fidelidade incrível. Você, fazendo cadastro conosco, você tem desconto especial e dividimos em 5 vezes sem juros. O telefone e o endereço ali que está aqui. Vocês pais que estão vendo o meu programa, que curtem a moda, com certeza vão gostar demais do Alto Verão. Vamos lá? Lilica e Tigo. Top nas imagens aí, Andinho. Está aqui com a Rafaela Vergnano ao meu lado. Você sempre maquiando as estrelas da Lilica e Tigo, né? Sempre, todo ano. Mas é um prazer, né? Estar aqui com essa criançada. Eu gosto muito. A coleção tá linda, o Alto Verão. Peças super coloridas, peças maravilhosas. E a qualidade de sempre que a loja oferece, né? Verdade, a gente sabe disso. O pessoal de casa também. As peças são incríveis. Quem é essa gata linda? A mamãe tá aqui do meu lado? Sim. Tudo bem? Tudo. Qual o nome dela? Thaisa. Thaisa. Ela mesma quem escolhe as roupas ou você dá o pitaco? Porque eu vejo que as mães da Lilica e Tigo, eu percebo que as mães já são meio que assim, e o filho chega nova e assim, eu quero essa. Ela é assim? É assim, mas eu só tenho uma opiniãozinha, né? Mas a ordem final é dela. É dela. Vai ficar mais linda daqui a pouco, ela, a Rafa, fazendo uma pintura linda nela. Aliás, ela tá maquiando todos os meninos. Como vai a senhora, Dona Mariana? Tudo bem? Sim. Tá comendo o quê? Pipoquinha aí? Sim. Já tá pronto? Fica em pé pra te ver. Fica em pé, olha só. Mariana Vergnano é a nossa Miss Mirim e é garota propaganda da marca Lilica e Tigo. Tá aqui linda, toda maquiada, maravilhosa. É o quê? O sapato ainda não botei não, mas eu vou botar daqui a pouco. Daqui a pouco o pessoal vai vir na passarela, né? Aham. Uhum. Então tá bom, dá beijo que não te fala, dá. Aê, deixa eu te dar beijo. Aê. Tem mais linda aqui? E aí? Tudo bem? Quero te dar um beijo. Vem cá. Fala, qual o seu nome? Amanda. Amanda? Você gosta muito da moda Lilica e Tigo?
Você que escolhe tudo? Não. Mamãe ajuda? Sim. É? Como é que é a personalidade dela, a hora de se vestir? Você, ela gosta das peças, ela pega, você dá aquele pitaquinho, como é que é? É, eu ajudo. Eu coloco do meu estilo mais. E cada dia que passa, a marca tá mais consolidada e mais bonita, né? Sim, com certeza. As cores são viva, mais astral, deixa as meninas em um astral muito alto. É o astral da Lirica, né? É, com certeza. Tá joia. Vamos rodar aqui. Olha, tem mais gente bonita pra ser maquiada. Tudo bem? Tudo joia? Bom. Também vive de Lirico. Vive de Lirico, ela adora desfilar pela Lirico. Coisa linda, tudo bem? Tudo bom. Tudo jóia? Boa noite. Boa noite. Como é que é o nome dessa coisa linda aqui? Ana Laura. Ana Laura, você tá muito linda de preto e branco, gente. Aliás, o bom gosto da Lirico e Tigre é incrível, né? É, muito lindo mesmo, e as roupas são muito confortáveis também. Confortáveis, vamos ressaltar, a qualidade é muito boa. Com certeza. A gente gosta muito, são sempre peças bem transadinhas, né, aí, da tendência. Vocês são fiéis à marca, com né? Com certeza, sempre, toda coleção. É o que você também, muito linda, gente. Qual o nome dessa gata? Mona. Mona, que coisa linda, gente, olha lá. Gente, fala seu nome. Maria. Maria, o que você mais gosta na Lirico e Tigre? Eu gosto de boneca. As bonecas. As bonecas da Lirico, você tem todas? Coleção. É? Mãe sofre nessa hora, né? Mas gosta muito. Gente, prazer, maquiar. Vai lá maquiar. Obrigada. Daqui a pouco a gente vai ver as meninas mandando vir no palco. Com certeza. Beijão pra vocês, tá? Vamos rodar aqui um pouquinho. Todo mundo a posto, se preparando. Vamos pegar as imagens da galera brincando? Olha lá, e liga, tipo. Aqui com o Kevin, olha que coisa mais fofa, coisa mais gostosa. Vi as suas fotos e comportou muito bem na arquibancada do Maracanã com o papai e mamãe, tá? É isso aí. Rafael aqui, me fala uma coisa. Desde pequeno, usando o Tigre, além da qualidade, já que a marca tem o nome que a marca tem, os produtos são muito bonitos, né? São ótimos, maravilhosos, gosto muito, indico porque é sensacional. Uma coisa, o Kevin usa desde bebê? Desde bebê. Desde você quer pegar o microfone do tio? Pega, não tem problema não, de tio deixa você pegar. Fala aqui uma coisa aqui, Rafael. A marca incrível, cada coleção mais bacana que a outra. É, a gente tá com eles lá há bastante tempo, né? Desde quando o Kevin tá com 1 ano e meio, mais ou menos, 1 ano e 4 meses. E a gente vem, toda vez que lança a coleção, ele tá sendo convidado a desfilar. Você vai pra passarela hoje, Kevin? Ai, vai arrasar na passarela, né? Então nós vamos ver agora, gente. Sucesso, parabéns pelo filhão. É. Em breve eu tenho que estar com uma parceria muito bacana com o Rafael, que vocês vão ver muito em breve na tela do nosso programa. Sucesso, muita sorte pra vocês, tá, joia? Obrigado pela presença. Abraço, obrigado. Vamos ver agora mais moda pra vocês. Ciao for now. I've got to go.
galera tá treinando na passarela. Olha só a nave da rapaziada, ó. Olha lá. É, pois é. Todo mundo já encarnando o modelo por isso aí. O lance do Liquid Tigo é isso, a interatividade das pessoas com a marca. Muito bacana. Olha, esse molequinho aqui bonitão... Cadê aquela risada bonita do tio? Ah, não, aquela gostou, aquela risada. Aê! Desde quanto tempo ele tá comigo? Um ano. Um ano ele grava comigo. Quantos anos ele tá agora? 4 anos. Olha o tempo que ele tá com o Lili que chegou junto comigo, gente. Que prazer sempre estar com vocês, sabe? Vocês são... Eu vejo que você é muito fiel à marca e eu vejo que essa fidelidade vocês têm pela credibilidade que a marca tem e pela qualidade das peças. Isso é beleza, né? É verdade. A qualidade é indiscutível. Tigo. Pois é. E a coleção nova, o que, é que você achou do Alto Verão? Ai, amei as cores, cores vibrantes que combinam com a criançada. Com toda certeza. É, indica assim embaixo como eu? Oh, sim. Eu gostaria que tivesse a linha adulta. Também. Eu também, eu ia ficar doido de me vestir igual o Tigo. É verdade. Manda um beijo agora pro pessoal de casa pra gente chamar. Ó, manda um beijo, pessoal. Vou ver mais um pouquinho de Lilica e Tigo no palco. Querida parceira aqui, Cecília Barcelos, super bom, faz parte da minha e da sua vida, 19 anos. Parabéns pela festa linda, adorei, gente. Obrigada. Linda, linda. Eu amo a parceria com vocês. Ah, foi feito com muito carinho pra todo mundo. Obrigado. Meu amor, as crianças eu vejo que elas têm uma identidade muito forte com a marca. E todas as mães que eu pergunto, você vai falar comigo e você também. Todas as mães que eu falo que quando as crianças vão na loja, elas mesmas já escolhem roupa. A mãe dá pouco pitaco hoje em dia. Sim, olha, e ela então, ela que escolhe a roupa que ela vai desfilar. É, menina, você é isso mesmo? É. É? Você escolheu esse vestido floral lindo e você também tá lindo, todo de navy. Deixa eu mostrar você que vira pra lá. Vira pra lá. Deixa eu ver. Ah. Lá em casa eu sempre brinco. Sempre, é? Fala. Eu gosto mais de brincar com Mariana. Você gosta de brincar com Mariana? Ah, então tá bom. Aqui, muito legal esse evento que acontece todos os anos, né? É, tem uma no começo. No início e agora no final pra lançar o Alto Verão, que está lindo, super colorido, incrível. Eu amo as roupas da Lilica. Compro desde quando ela era nenenzinha. É isso que eu ia falar com você. Geralmente as mães que usam, vestem os seus filhos com as marcas, sim, são fiéis à marca. Sim, sou. Porque ela veste... Qualidade. Veste bem e o sapato... É, tudo oi, incrível. Amor. Você sabe que lá em casa o Antônio é menino e ele quer brincar só com as minhas bonecas. É isso mesmo. Mas ele tem que brincar contigo e você com a Lilica, não é isso aí? Sim. É, então, tá bom. Ganhou uma barraca linda da Lilica agora, do Dia da Criança. Ganhou uma barraca. Então você tem tudo da Lilica. É. A barraca da Lilica, a boneca da Lilica, roupa, tudo ela fala. Mamãe, eu amo a Lilica. Ela fala toda hora. Que coisa boa. E ela chega se identificarem, né? Ela chega lá, por incrível que pareça, eu não tenho. Eu tenho que ir sem ela. Fica assim e deixa ela escolher. Sim, eu tenho que às vezes ir sem ela, né? Porque senão, meu filho... Quer levar tudo. Quer levar tudo. Pois é. Maravilhosa marca. Que bom, Cecília. Satisfeita, gente. Todas as mães que falam comigo falam muito bem da procedência e da qualidade das peças. E eu já comprava na Lilica muito antes dela estar em Campos, né? Comprava lá do Rio. E agora tá aqui pertinho da gente, é melhor ainda? Agora tá perto aqui, nossa. Só a praticidade também, Fábio. Da gente poder levar as peças pra casa, experimentar com calma. É muito bacana esse atendimento que a Lilica tem.
Não, a Lilica, ela tem um atendimento perfeito. Cecília Marcelo tá falando isso porque realmente o negócio é bom. Sim, sempre. Eu sempre fui muito bem atendida lá. Sempre que chega coisa nova, elas ligam, mandam WhatsApp. A atenção que os funcionários têm com, com toda a clientela é muito importante. Eles são muito carinhosos com as crianças, com a gente. É, pega. E às vezes, que eu corro muito, né? E é verdade. E assim fideliza muito o cliente com a marca. Muito. Às vezes eu ligo e falo, ai, amor, até a Cecília, né? Minha xará. Ai, amorzinho, tô passando aí. Dou a buzinadinha. A sacolinha pronto. A sacolinha já tá dando calma. Sabe o tamanho, já sabe tudo. Já sabe tudo. Já bota a sacolinha lá e eu levo pra casa. Vamos ver a galerinha agora da passarela, né? Com certeza. Um beijo. Prazer te rever sempre, minha querida. Prazer. Beijão. Prazer meu. Eu fico com a Cecília aqui batendo um papo, vocês vão curtindo as imagens ali que tio. Vai lá. Novidades, deixa eu falar com a Mônica Farias aqui, que ela vai explicar um pouco dessa nova coleção, porque o bom da Lilica e do Tigo, que sempre tem uma coleção diferente, tem um quê especial. Mônica, muito obrigado pela presença aqui e pelo convite de estar mais uma vez com vocês. Eu que agradeço. Aqui, meu amor, explica pra gente, o Alto Verão tá bem diferente. Dá uma explicada, só o pessoal que tá vendo as imagens de casa, tem noção do que é o Alto Verão da Lilica e Tigo. Então, o Alto Verão da Lilica esse ano, ela trouxe inspiração da Frida Kahlo, uma pintora mexicana. E a característica principal dessa pintora são as cores. São cores fortes, vibrantes? São cores muito, muito fortes. Essa foi uma característica muito grande das telas da Frida. E a Lilica e o Tigo resolveram trazer essa inspiração para suas roupas. Então tem muito flúor, tem muito rosa choque, tem muito amarelo, tem muito verde limão, é isso mesmo? Isso, muitas, muito cacto, muitas flores. Que legal! É o verão, a estação mais quente do ano, né? Isso aí. Ó, muito obrigado, pessoal de casa quer ver mais desfile, vamos lá? Vamos lá. Vocês aí, vai.
gente termina esse desfile maravilhoso que a Lilica tinha. Cadê a galera aqui? Tá todo mundo animado aí, gente? Aê! Olha a fila linda aí pra todo mundo. É, tirar foto com os grandes anfitriões da noite, o Tigo e a Lilica. Eu tô voltando com muito mais. A gente termina essa dica pras crianças aqui no programa de hoje. Fica ligado. Eu vou continuar tomando meu chazinho aqui, Três Corações. Mas eu tenho um lançamento pra vocês agora. Olha aí, em primeiríssima mão, só aqui no meu programa vocês escutem isso. O novo sanduíche do Bob's. Se gostou desse lambuzar conosco, então imagina esse lambuzar de forma gourmet. Com vocês, a novidade que o Bob's estava faltando apresentar nesse ano de 2016, o primeiro mega sanduíche gourmet artesanal do Bob's. Com vocês, o novo Bob's picanha artesanal. Olha só o que ele tem, hein? Pão tipo italiano assado na hora, ou seja, ele é quentinho, muita maionese, ou seja, pra gente se lambuzar muito. Um ovinho, olha que bacana, hein? Bacon, duas carnes e muito queijo. Olha o tamanho da criança. Para vocês não acharem que vocês estão vendo que a propaganda é enganosa, o sanduíche está sendo lançado agora aqui comigo. Olha o tamanho, isso, Fábio, isso suja todo, do novo Bob's Picanha Artesanal. Gente, a crocância do sanduíche, olha o tamanho. Esperando o quê? Você pode pedir o nosso delivery que tá aqui na tela, ó. Ou então, curtir todas as unidades Bob's que nós temos em toda a nossa cidade e região. Ai, quer se lambuzar? Chegou o momento. Novo Bob's Picanha Artesanal. Lancei, vem conferir agora. Andinho, solta a quantidade de lobos que vai na tela aí, ó. Isso! Rapaz, eu vou falar pra vocês. Olha, tô falando pra vocês do fundo do coração mesmo. O Bob's é parceiro meu quase 16 anos. O sanduíche mais gostoso que eu já comi no Bob's na minha vida. Perfeito, delicioso e gigante. Venha se lambuzar com a gente, com esta maravilha. Novo Bob's Picanha Artesanal. Gostoso? É aqui no Bob's, sempre. Marquei o quê? Um X no seu coração. Casa X, você sonha e a gente faz a festa. Lembrando para vocês que o nosso pacote promocional está acabando. Então, se você quer fazer uma festa 2017 e pegar o preço promocional, é agora. Liga pra gente, 22-3233-3233. Tem festas, assim, com preços super especiais e all inclusive, tudo. Doces, salgados, animação, descida da nave, brincadeira com o tchutchucão e tudo mais. Brinquedos interativos na melhor casa de festas infantis na nossa região e do Brasil inteiro. Casa X, você sonha. E a gente faz a festa. Próximo bloco, eu tô voltando. Sai daí não, tá?